Somos tudo que fizer você sorrir. Core Odontomédica. Minha crítica vai nesse sentido, e não é uma crítica de agora, não, porque eu estou na Secretaria de Educação. Essa crítica e essa emenda eu fiz como senador no momento da votação da emenda constitucional lá tramitando no Congresso Nacional. Então, portanto, esse é que é o absurdo. Se quisermos cumprir 20 metas da educação, nós temos que tratar a educação com respeito, nós temos que tratar a educação com seriedade e temos que tratar a educação com gestão. Então, portanto, o que foi feito foi um feito de corte linear, todos os lugares, e naturalmente a educação é quem mais perde, até porque é o maior orçamento. Então, como eles aplicam um percentual sobre o orçamento da educação, a educação, que tem metas para cumprir, para tirar gente, inclusive, do analfabetismo, para incluir pessoas. Portanto, a educação sofre, e quem sofre com isso é a população brasileira, e quem sofre com isso é o desenvolvimento do nosso país. Não, na realidade, o governo federal aprovou uma medida de novo ensino médio. Um novo ensino médio sem, efetivamente, aprovar a base nacional curricular, que, aliás, foi determinado pela lei em 1996, depois discutido em outra lei em 2013, que nós teríamos a consagração de uma nova base nacional curricular. Aí o governo vai e aprova uma lei criando um novo ensino médio. Mas que novo é esse? Um novo que não tem base? Um novo que não tem um currículo ainda? Um novo que a gente não sabe como é que vai aplicar? Então, na realidade, nós corremos sério risco em 2018, da gente ter redução em 18 e 19 das boas ofertas no ensino médio. Além do que também, há uma distância muito grande entre o ensino médio regular e o ensino médio com a educação profissional. Nós achamos que a educação profissional e o ensino médio regular têm que andar, os dois, têm que andar de mãos juntas, têm que andar ali abraçados, eles devem fazer parte do mesmo contexto, aumentando a oferta e, ao mesmo tempo, melhorando a qualidade, garantindo o acesso, permitindo um melhor aprendizado e fazendo os devidos links. Por exemplo, nós precisamos nos preocupar também com a educação na idade certa, senão nós vamos conviver no ensino médio sempre com a idade séria e defasada. Nós precisamos resolver o problema das pessoas que não tiveram acesso à alfabetização. Então esse é um passo que eu acho que o governo terminou tratando muito mal na nova medida do ensino médio. Então nós estamos discutindo isso nacionalmente. Na quinta-feira e sexta, próximo passado, nós tivemos uma reunião com o secretário de Estado do país inteiro e nós estamos comprando essa briga nacionalmente com o MEC, com o governo federal. Não se pode fazer um novo ensino médio sem discutir com a base da educação, a nova base nacional curricular.